Então, esse ferro aí, eu vou fazer ele assim, ó. Eu falei pra vocês aí no início do vídeo. Vai ser aquele que eu vou passar entre a volta e vou assentar o tijolo em volta. E ela vai fazer isso, a abraçadeira. Ela vai abraçar, tá? Durante a fiada do tijolo, eu vou colocar essas varas de ferro ainda pra abraçar. E além disso, o tijolo vai estar dobrado agora nas carreiras seguintes. Vou fazer toda ele na carreira dobrada. E aterrar ainda, concretar. Então, meus amores, não sei se vocês estão... Tá, tô conseguindo ver. Essa vara de ferro aqui, eu passei em volta todinha da piscina. Toda. Ela tá inteira daqui, tá? Ela vai abraçar. Então, essa vara de ferro, ela tá toda em volta. E aqui eu vou dobrar ela. Pra me dobrar, tô usando... este ferro. Tô usando este ferro. Bora, vamos dar mais trem. Doideira mesmo. É doideira mesmo, tá? Vocês não reparam não, porque a guerreira de vocês é maluca. Então, ó. Doideira, doideira mesmo. Eu vou concretar isso tudo, gente. Então, ela vai pegar aqui por fora. Tô colocando ela por fora da viga, não tô colocando aqui dentro do tijolo, eu tô colocando por fora, pra ela abraçar junto. Essa parede aqui vai ser concretada aqui fora, vai ter o tijolo aqui dentro. Deixa eu explicar pra vocês. Aqui vai ter a parede de tijolo e ela vai ficar por fora, tá vendo? E aqui vai ser concretada e o tijolo, vai ter mais uma carreira de tijolo, mas agora vai ser deitada. Então ela vai estar dentro do concreto, mas abraçando essa, segurando aqui a parede da piscina. Fiz essa parte aqui. Agora eu vou fazer lá naquela ponta. Vou levar vocês comigo, peraí. Vou mostrar pra vocês, ó. Ela tá aqui. Tá correndo por dentro aqui, ó. Tá correndo aqui por dentro. Aqui ela tá correndo por dentro. Aqui ela vai ficar assim, ó. Tá vendo? Aqui ela tá por dentro. A hora que eu for concretar, ela vai chegar direitinho pra cá. E aqui, ó, mesma coisa. Vou travar ela por fora aqui, ó. Ó, tá vendo aqui? Parte dela. Eu vou dobrar ela pra cá agora. Mesma coisa, vou colocar aqui direitinho lá e travo ela aqui, ó. Prendo ela aqui. Dá trabalho, dá, gente, mas vale a pena, sabe? Com certeza vale a pena. Aí depois, ó. Vou chegar aqui com o arame e vou travar ela direitinho aqui, tá? Porque todinho vai ser concretado, tanto por fora aqui, aqui vai ser o deck, vai estar amarrado aqui, ó, e travada. Ela aqui nessa coluna aqui. Então hoje o trabalho vai ser esse, pegar e passar essa... subir as paredes que estão faltando, amarrar isso aqui nessa coluna. Então, meus amores, esse arame que tá aqui, ó, esse ferro que tá aqui, eu já abracei toda a piscina. Peraí que eu vou arrumar esse telefone, peraí. Não sei se eu tô conseguindo ver melhor aí. Peraí. Amores, olha só, como eu falei pra vocês, ó, que eu ia dobrar o tijolo aqui. Agora vai ser dobrado e aqui, ó, vai entrar o concreto, né, vai entrar o calçamento aqui. Vai entrar barro, né? Que aqui a gente usa barro na minha região. Então, a partir dessa carreira, eu já comecei a dobrar. Mesmo dobrado, a gente tem que ter essa amarração aqui do tijolo. Amarra aqui no meio desse, esse no meio desse, esse no meio desse. Essa carreira eu dei um mole. Eu não amarrei. O que, que eu fiz? Cheguei aqui, ó. Aqui eu amarrei. Não tá dando pra ver, mas aqui eu coloquei um tijolo menor e amarrei. Então, sempre amarrar o tijolo. As carreiras de tijolo tem que estar amarradas assim, ó. Esse daqui, amarrar isso aqui, ó. Vou colocar isso aqui no meio desse aqui, que aí ele vai casando. Olha lá, como é que tá ficando. Ó, então já foi até ali, já comecei a dobrar. Aí ela vai subir até aqui, ó, tudo dobrado, tá? E lá atrás eu vou jogar barro e já tá concretado aqui atrás dessas paredes aqui. Tô concretando aqui embaixo, aqui atrás, ó, porque vai ter o reforço. E vou mostrar pra vocês também aqui, ó.
Passei essa vara de ferro aqui dentro do tijolo. Tá aqui dentro, que nem vai estar na filmagem aí. Ela tá aqui dentro dessa coluna. Quando concretar, ela vai estar aqui. E ela tá rodando, vai rodar todinho isso aqui, ó. Mostrar aqui pra vocês. Aqui, ó. Ela tá por dentro, só que chegar aqui, ela já tá por fora. Ela vai abraçar aqui por fora. Aqui por fora. Porque vai ter o concreto aqui e aqui dentro fica a parede. E aí ela vai abraçar, segurar aqui, passando por dentro dessa viga aqui, tá vendo? É isso, amores!